Pessoal, bom dia, tudo bem com vocês? Gente, começando aqui hoje mais um vídeo para o canal. E hoje eu resolvi gravar aqui para vocês um pouquinho da manhã aqui, como que tá o tempo. Tá caindo uma chuvinha bem fininha, tá um clima muito bom. Vai ser um vídeo curto mesmo, vou compartilhar aqui com vocês como que amanheceu aqui hoje. Vou mostrar para vocês aqui os meus pezinhos de feijão, como que tá. Gente, eu tô aqui debaixo do pé de goiaba. Nós vamos pegar aqui, eu e a Flavinha. Nós vamos pegar goiaba. Ali. Aqui, Flávia, tem uma. Olha aqui, gente, a goiaba. Olha, gente, a goiaba, que bonitinha. Nós conseguimos pegar. Quatro goiabas. Será se ainda tem mais? Tem bastante goiabinha. Olha para vocês verem, gente. As vacas estão numa berraria. Olha que chuvinha mais abençoada. Maravilhosa. Temos aqui também um cachinho de uva. Olha. Que coisa mais linda. Que lindeza. Olha aqui, gente. Que bonitinho. As gotinhas de chuva. Que lindo, né, gente? Fala a verdade. O dia que tá chovendo, tudo fica mais bonito, as plantinhas ficam mais felizes. Eu acho muito lindo essas gotinhas de água nas folhas das plantas. Agora, gente, eu vou passar aqui. Para nós ir lá nos pezinhos de feijão catado. Mais um cachinho de uva. Deu bem pouquinho. Aí, gente, ó, a terra tá bem molhadinha. Olha como que as plantinhas agradecem, fica uma maravilha, parece que elas ficam mais, sei lá, feliz. Olha que coisa mais linda. Uma maravilha, né, gente? Chuva é bênção que vem do céu. É muito gratificante a Deus por essa chuvinha maravilhosa. Olha, gente, para vocês verem que gracinha. Esse aqui, ó, um cachinho de uva. Tá vendo? Formando pequenininho. Outro aqui. Outro, ó. Vou chegar mais de perto. Olha que bonitinho.
Olha que gracinha. Temos aqui outro pé de pocã. As gaias, a gente chega a tá caindo de tanta pocã. Ele lotou de pocã, deu bastante esse ano. Bastante, vai ter muita fartura aqui de pocã. As gaias dele chegou a cair, ó, de tanto que produziu, ó. Teve que colocar umas estacas para prender aí no pé de pocã para não quebrar as gaias. Bom, pessoal, isso aqui que é o pé de feijão. Feijão é catador que fala, feijão de corda. Olha aqui para vocês verem, ó, já tá começando a soltar florzinha. Daqui uns dias temos feijão aqui. Aqui, ó, já tem umas bajinhas. Olha, gente, que gracinha. Levantando um nevoeiro na serra. Muito bom, muito gostoso. Quando amanhece assim na roça, é maravilhoso, é bênção. A gente que mora na roça gosta muito de uma chuvinha, um tempinho assim, porque a terra agrada muito. Ó, gente, mais florzinha por aqui, as bajinhas formando. Aqui tá formando a base do feijão. Aí aqui, cria o feijão dentro. Olha para vocês ver aqui. Coisa mais linda. Olha, esse aqui já tá maiorzinha. Temos aqui também, gente, o pé de quiabo. Esse aqui é. Tem acerolas. Gente, que gracinha essa abobrinha aqui, ó. Que bonitinha. Verdinha. Tem várias abobrinhas por aqui. Olha, gente, aqui, ó. Essa daqui. São muito boas essas abóboras. Olha. Bonitinha também. Olha aqui, ó. Amora. Tá vendo? Aqui é a amora, pessoal, ó. Tá vendo, gente? Aqui é a amora, ó. A outra abobrinha.
Eu sou muito grata a Deus. Meu quintal aqui tá muito lindo. Tem bastante fruta. Essas verduras. É um pezinho de... de caju. Eu que fiz a muda. Eu coloquei... Depois, se eu achar sementinha, eu mostro o processo aqui no canal. Como que eu fiz pra fazer essas duas mudas aqui de pé de caju. Essa aqui é pimenta, que a minha irmã me deu. Eu vou estar mudando. Aqui tem uns pezinhos. Aqui tinha cebolinha, coentinho. Só que acabou que não deu muito certo. Eu vou estar escolhendo outro lugar para plantar. Aqui um pezinho de tomate. Bom, gente, o vídeo de hoje foi esse. Eu só queria só mostrar para vocês aqui como que tava aqui o clima aqui. Aqui no interior de Minas Gerais. Eu não tô conseguindo postar vídeo mais de 15 minutos acima, eu não consigo, porque eu tenho que ativar lá. Abençoe cada um que está aqui comigo e seja bem-vindos, tá, pessoal? Um grande abraço, fiquem todos com Deus. E não se esqueça de se inscrever no canal, quem não for inscrito, e ativar o sininho para estar recebendo todas as notificações. Então, até o próximo vídeo, tchau!